Tchau, gatão. Boa aula, boa prova, tá? Dá um beijo, gatão. Dá um beijo, gatão. Vai com Deus. Boa aula, boa prova, tá? Vai lá, amor, tirar foto dele lá. Não, tô filmando. Tudo bom? Posso ir nessa perua? Eu não, né? Tá bom. Vou te esperar, tá? Tarde. Tchau.